Chama o Zé, chama o Zé. Ela tá machucando meu braço. Ela me mordeu aqui também no dedo. Não mexe nela não. Ela tá apertando meu braço. Pera, não, tá machucando. Tá doendo, pera um pouquinho, tá doendo. Tá machucando aqui. Ah, não puxa porque ela vai rasgar meu braço. Não puxa, não puxa. Não puxa que ela tá rasgando meu braço. Não puxa ela. Calma, não puxa ela que tá rasgando meu braço. Pera, Zé. Isso, pera, Zé. Ela que tá rasgando, ela vai rasgar meu braço, Zé. Não faz isso não, Zé. Espera, Zé. Zé, espera, por favor, Zé. Espere. Está rasgando minha carne, minha pele. Não. Espere, que está rasgando meu braço. Ela não está sacando, não está abrindo. Saque la mano de ahí, yo lo voy a jalar de una vez. Saque la mano de ahí.